Exato, galerinha, tudo bom com vocês? Se coloca na área, é nóis, trazendo Undertale pra vocês. Então, gente, no último episódio nós passamos por esse lugar enigmático chamado de Hotlands, passamos por alguns puzzles, conhecemos a Alphys, conhecemos que a Alphys tem um crush pela Undine, que é uma coisa hilária, lesbianismo all the way. E também que conhecemos também o Metaton, que é um robô querendo o nosso couro. Que delícia, né? Então vamos lá, porque nós chegamos num lugar bizarro. Eu parei exatamente nesse ponto, literalmente. Eu tô gravando tipo vários vídeos em sequência para poder ter uma boa coisinha, uma boa galeria de vídeos para vocês, para ter tempo o suficiente para vocês verem. Então vamos lá, vamos continuar andando aqui, indo na direção desse lugar bizarro. Tadim! Ah, ei! Tá meio escuro aqui, não tá? Não se preocupa. Eu vou hackear o sistema de luz e ele acender. Estamos numa cozinha. Ah, não. Oh, sim! Bem-vindos, belezinhas, para o show premiado do subterrâneo de cozinhar do subterrâneos. Cozinhando com um robô assassino? Aqui são seus fornos, porque nós temos uma grande receita para você hoje. Nós iremos fazer um bolo. Oh, a minha adorável assistente vai aqui ajudar a pegar os ingredientes. Todo mundo dê uma salva de palmas. Ei, é nóis. Nós vamos precisar de açúcar, leite e ovos. Vá até lá, queridinha. Açúcar, leite e ovos. Você achou o açúcar? Você achou o leite? E você achou os ovos? Muito bom trabalho! Apenas coloque no centro desse balcão. Perfeito! Belo trabalho, belezinha! Nós temos todos os ingredientes para fazermos o bolo. Leite, açúcar, ovos. Oh, meu Deus! Espere um momento magnífico! Como eu pude esquecer? Nós esquecemos o ingrediente mais importante. Uma alma humana. Uou. Alô, eu estou no meio de algo aqui. Espera um segundo. Você não podia fazer com... Podia fazer com uma substituição na receita? Uma substituição? Você diz usar um ingrediente não humano? Por quê? E se alguém não puder... seja vegano? Vegano? É uma brilhante ideia, Alphys! Na verdade, eu tenho uma opção ruim bem aqui. Metaton, sempre conveniente, substituto para sabor de alma humana. Um pote desse está ali perto do balcão. Daquele balcão. E aí? Só uma coisinha, veganos não tomam leite e não comem ovos, então esse bolo não seria vegano de qualquer forma, sim, eu manjo disso. Então, doçura, por que não vai pegá-lo? Tudo bem. Vamos lá. E aí? Na verdade, nosso show se mantém numa schedule bem estrita. Se você não puder pegar ele no próximo minuto, vamos ter que voltar para o plano original. Então, melhor começar a escalar, belezinha?
ferrou. Ah, não. Ah, não tem muito tempo pra escalar. Fortunadamente, eu posso ter um plano. Quando eu estava melhorando o seu telefone, eu adicionei algumas coisinhas. Você está vendo aquele botão escrito Jetpack? Observe isso. Ela me deu um jetpack. Aqui, você poderá ter bastante combustível para chegar até o topo. Mas agora chega lá. Beleza. E aí? E aí? Oh, droga. Nossa. Galaga maroto aqui. Me lembrando o Action 52, que tem vários jogos assim. Apesar que esse jogo é bom, ele não é uma bosta que nem o Action 52. E sim, eu vi isso porque eu vi no Vine Sauce, do Vine Sauce Fini, nossa, miserável. Uma stream de Action 52, que talvez eu possa trazer no canal só de zoeira. Porque ele é uma das melhores coisas do jogo. Ou droga. Oh my god! E eu? Oh! Parece que você conseguiu me derrotar! Mas apenas porque você teve apenas ajudado a brilhante doutora Alphys! Oh! Eu imagino que poderia ter acontecido com você sem ela! Bom, tanto faz! Tudo, eu não sei o que dizer com isso. Ah, é? Sobre a substituição. Você nunca viu um show de cozinha antes? Eu já cozinhei o bolo antes, então esqueça. E aí? Nós conseguimos. Nós conseguimos mesmo. Quer de trabalho lá, Kimi? De qualquer forma, vamos continuar indo à frente. E a minha garganta está doendo. E aí? Vamos lá. Isso foi bizarro. Eu não vou salvar o jogo porque... eu tô gravando, né? Eu não quero salvar o jogo e dar problema, mas se der algum problema, eu volto e salvo aqui. Trim! Tá vendo esse... esse edifício na distância? Nossa, tô falando que nem eu. Eu tô misturando a voz da Alphys com a voz do Metatol. Medo. Esse é o Core. A fonte de todo o poder dos subterrâneos. Converte energia geotérmica para eletricidade mágica por... de qualquer forma... é lá que nós estamos indo. Dentro do Core tem um elevador diretamente para o castelo do Asgore. E de lá, você pode ir para casa. Obrigado. Obrigado, doçurinha. E eu ainda acho que vou ter que enfrentar o Metatron ainda. R1. Vamos entrar. A partir daqui é tudo novo. Eu não tinha gravado esse vídeo. Essa parte aqui. Não, vou selecionar uma localização. Beleza. Left floor. Vamos para left floor. É um elevador de lado. What the hell? Ué? Era right. Burro. Right floor 2. Vamos pra lá. A left voltava na direção lá da Lutandini. Ah, tem um foguinho aqui. Eu sou Hits Flamesman. Lembre meu nome. Ai, ai.
Sans, de novo. O Sans me assusta às vezes, na moral. Eu amo cachorros quentes. Hey! Não é estranho que tem neve na... no teatro daquele cara? Parece que ele é apenas muito preguiçoso pra limpar ela. Eu tô mais me perguntando como é que tem neve no telhado do counter do Sans, sendo que a gente tá num lugar de lava. Essa é a pergunta. E aí? Eu adoro esse jogo, na moral. Coelho assado! Ei, cara, e aí? Quer comprar um hot dog? É apenas 30G, eu quero. Obrigado, cara. Aqui está seu cachorro. É, cachorro. Aposta foi cachorro. É a forma curta para hot dog. Deixa eu ver. Hot dog? Nossa, eu tô com 3 HP. Alphys postou uma imagem. Jantar com minha namorada. É uma imagem de uma garotinha gato do lado de um bowl com macarrão instantâneo. E aí? Esqueleto Legal 95 postou uma imagem. Está postando a imagem de skates! Esse é meu único amigo! É uma imagem de Papyrus fazendo flex na frente de um espelho. Ele está vestindo óculos escuros. Bíceps enormes musculares estão colados nos seus braços. Os bíceps estão também usando sunglasses. E aí? Oh God! Morri. E eu vou voltar tudo, yay. Eu devia ter salvo. Já volto, gente. Ah, ele salvou aqui? Que bom. E eu estou com uma capa cheia, boa. Dá pra eu ir de boa. Na verdade, eu comprei o... hot dog? Não. Vamos comprar um hot dog de novo, bonitinho aqui. Eu acho que tem um cachorro ali. Que ele me deu um cachorro. Tá? De novo isso aqui. Voltei. Então, gente. Pyrope. Ataque 29 e defesa 14. Esse monstro trapaceiro nunca está morno o suficiente. Quente mais pra você? Pyrope está pretendendo, está fingindo puxar o alarme de incêndio. Heat up. Você aumenta o termostato. Pyrope parece ficar excitado. Quente, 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 quente. Oh God. Quer mais calor. Beleza. Meu último item de coisa. Queime, cara, queime. Nossa!
Alphys, o... blá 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 blá. O status é atualizado de Alphys. Nossa, com o esqueleto 95. Isso é uma piada, né? Coitado do Papyrus. A única piada... A única piada aqui é o meu rosto, os meus músculos são fortes. E aí? Napsta Bluk, que mandou um pedido de amizade. Aceitar? Aceitar. Parece que ele já se rejeitou. E aí? Tem um Apron, eu não sei o que é um Apron, mas tudo bem, eu vou levar. Steiner Apron. Info. Item super bom. Recupera 1 de HP por rodada, que delícia. Oi, é a Dra. Alphys. Esse puzzle é bom, baseado em timing. Você tá vendo esses switches ali em cima? Você vai ter que apertar os 3 em 3 segundos. Eu vou tentar ajudar você com o ritmo. Beleza, já entendi como é que é. Então é com timing, beleza. Filha da puta. Miserável. Parece que você apenas precisa apertar 2. Desgramada. Filha da mãe. Ok. Não dá pra vir pra cá então. O status atualizado da Alphys. Essa é a última vez que eu tento ajudar alguém com um puzzle. Lameio. Ei, eu vou pro banheiro, então. Eu vou só longe do Mia por um segundo. Eu acho que você consegue lidar com esse puzzle sozinho. Sim, você não foi de muita ajuda. Ok. Olha que desgraçado. Ok, esse puzzle é bizarrinho. Ok, eu tô confuso. Ya! Yeah. Boa, é nóis. Status atualizado da Alphys. Oh my god! Gente, vocês acham que 1002 é melhor do que 1001? LOL! Isso é uma piada, né? Eu não sei quanto tempo que eu tô gravando. Mas então é isso, pessoal. Espero mesmo que vocês tenham gostado do vídeo. Se possível, deixa aquele gostei, aquele favorito. É nóis.
inscrevam-se nas minhas redes sociais, me adicionem lá no Twitter, me adicionem lá na minha página do Facebook, é muito legal poder postar coisa pra vocês e meu vídeo tá pintando por algum motivo bizarro que eu não sei. Então é isso. Inscrevam-se no canal se vocês não estão inscritos ainda, deixa aquele gostei, aquele compartilhar, compartilhe com seus amiguinhos. Então é isso, valeu, falou, fui!